Olá, meus irmãos, minhas irmãs, tudo bom? A paz de Jesus, o amor de Maria, nossa mãe querida, a Imaculada Conceição, aquela que abre o céu para nós nesse dia tão grandioso, tão maravilhoso. Não se esqueçam que hoje é o meio-dia, é o dia da graça universal. Você tem que pedir tudo o que está no teu coração, entregar todas as tuas lutas, heranças, maldições, pecadinhos, pecadões. Gente, não é só pedir. As pessoas estão achando que é só fazer pedidos de emprego, curas. Não. Pede a graça da tua conversão. Pede igual Salomão a sabedoria que virá, da sabedoria virão todas as outras coisas. Sabedoria de você saber lidar com a tua vida, com teus negócios, com tuas questões interiores, tua família, teus relacionamentos. Temos que saber pedir. E também saber agradecer, né? Após o teu pedido, ou os teus pedidos, você tem que fazer um grande louvor, agradecendo a Deus por todas as graças, todas as bênçãos que virão através do coração imaculado de Maria. Hoje estamos encerrando o nono dia da nossa novena, essa novena poderosa, mística, rezando pela nossa nona geração e todas as nossas gerações passadas, e também orando e pedindo essa graça, que Deus abençoe as gerações futuras, né? Os nossos descendentes. Se você ainda vai ter filhos, se você ainda não casou, se é novo, novinha, já reza agora, desde agora, pelo teu namorado, tua namorada, teu marido, tua mulher, pelos teus filhos, netos. Vamos colocar hoje na misericórdia de Deus todos aqueles que precisam de um milagre. Hoje é dia de milagre, hoje é dia de graças. As pessoas, elas não acreditam. Sabe o que é o terrível? As pessoas, elas estão tão deformadas pela dor, pela descrença, pelo relativismo desse mundo, que elas não sabem nem no que acreditam. E isso é terrível porque Deus, Jesus fala, né? Se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, você dirá para essa montanha: lança-te ao mar e ela se lançará. Será que a nossa fé é essa? Qual é a tua fé? Você acredita em Deus, Deus de poder, Deus de milagres, Deus que pode tudo? Se você acredita nisso, meio-dia você vai impor a mão sobre a foto da tua família, sobre aquilo que você está pedindo, tua carteira de trabalho, sobre teus exames médicos, teus remédios, tratamentos. Você vai pedir e vai entregar a Deus, e vai pedir a tua cura, libertação, quebra de maldição. Vai pedir sabedoria, você vai pedir todas as coisas que são necessárias para que você possa viver em paz na tua família, dar o sustento da tua casa, resolver questões que são impossíveis humanamente. Olha quantas pessoas eu acompanho que são doentes, com doenças incuráveis pela medicina. Cabe a Deus, claro, curar. Mas cabe a nós rezarmos, insistirmos na oração. As pessoas têm medo de insistir. Ah, será que Deus quer curar? Será que Deus não quer curar? É claro que Deus quer curar. É lógico que Deus quer curar. Só que talvez nós não encontremos fé para curar. Olha, você olha para os grandes santos que faziam grandes milagres, ressuscitavam mortos, curavam pessoas com câncer. O problema estamos nós. Nós somos fracos na nossa fé. Nós ministros, eu que rezo por cura interior, eu vejo como falta fé em mim também. Tem questões que você olha assim que são impossíveis humanamente. E a gente fica com medo, fala assim: meu Deus, só um milagre. E somente Deus pode fazer esse milagre, ninguém mais. Só que Deus, ele usa a nossa fé, usa a nossa pobreza, é aquilo que nós temos. Se lembra daquela passagem do menino que leva os peixinhos? Cinco pães e dois peixinhos. Jesus não fala assim: ah, eu queria aqui mais pães, tem que ser no mínimo 10, e no mínimo 10, cinco peixes. Jesus usa o que tem para fazer o milagre. Jesus vai usar aquilo que você traz, que você tem. O pouquinho de fé que você traz, o pouco de esperança, o pouco de oração. Nós não temos méritos quase nenhum ou nenhum diante do amor de Deus. Mas Deus usa a nossa pobreza. Olha que lindo esse Deus. Deus usa a nossa miséria para fazer um milagre.
para transformar a água em vinho. Talvez essa água esteja suja. Talvez essa água esteja contaminada. Mas mesmo assim ele transforma água em vinho maravilhoso, o melhor vinho que você pode ter experimentado ou experimentar na tua vida. Você está entendendo? Isso é a graça universal dia de hoje. Dia em que nós entregamos tudo, as nossas heranças, os nossos logismóis, as nossas paixões, as nossas carências, as pessoas que nós precisamos perdoar. Entregamos nossos pecados. Entregamos tudo que está no nosso coração. Repito Lucas 1,37, porque para Deus nada é impossível. Vamos abençoar nosso nono dia. Fecha teus olhos. Lembre-se, nós estamos diante, na frente da Imaculada Conceição, nossa mãe, que vem pegar todas nossas dores, nossos pedidos, nossas lágrimas e apresentar para o seu filho Jesus. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, de todos os nossos inimigos espirituais, emocionais e carnais. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que os anjos digam amém. Bota a mão no teu coração e diz: ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, mãezinha. Vem, mãezinha, com os teus anjos, poderosos anjos, acampar na nossa casa, na nossa vida. E arrancar, nós precisamos de um milagre, mãe. Um milagre da misericórdia de Deus. Olha para São Miguel Arcanjo e diz: ó poderoso São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordem-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitar no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, que andam pelo mundo para perder nossa família. Amém. São Gabriel com Maria, São Rafael com Tobias, vai invocando São Miguel com todas as hierarquias, abrir para nós essa grande via da graça e do amor de Deus. Amém. Urikandaranana maramaranastiri kaya lava lavaranastiri. Urikandaranamaramaranastiri kaya shandaranastiri. Vem Espírito Santo de Deus, nesse dia tão especial, nesse dia que abre-se a graça, o céu, para nós pobres pecadores. Vinde sobre nós, Espírito Santo, vinde sobre nossa família, vinde sobre toda a nossa história, nossa genealogia, vinde sobre aquilo que nós estamos rezando. Tudo que nós apresentamos durante esses 9 dias de oração, vinde atender as nossas súplicas, Espírito Santo. Vinde curar nossa alma, nossas feridas, mágoas, ressentimentos, cansaços, exaustão, pânicos, medos, tristezas, a luxúria, a gula, a ira, a preguiça, a inveja, tudo que tem nos aprisionado, tudo que tem nos destruído por dentro e por fora. Vinde curar, Espírito Santo, e fechar todas as portas demoníacas que foram abertas pela nossa família, pelos nossos familiares, pelos nossos antepassados e que estão se repetindo de geração em geração. Eu quero cortar hoje, que hoje sejam cortadas todas essas maldições, heranças, bloqueios espirituais, emocionais e materiais, físicos. Eu também te peço, por último, Espírito Santo, cura o corpo. As pessoas estão doentes na mente, na alma e no corpo. Cura completamente o ser integral. Pessoas que estão com o coração fragmentado, feridas, destruídas. Relacionamentos perdidos, traídos. Tudo aquilo que nós temos vivido, contrário àquilo que nós gostaríamos de viver. Quantos pecados nós trazemos em nosso coração, na nossa vida. Senhor, Tu és o Deus poderoso, Deus da mística,
Deus do impossível, vem dar-nos intimidade contigo. Queremos ter intimidade cada dia mais com teu amor. Nós não temos essa intimidade. Nós buscamos essa intimidade. Mas é tão difícil, Senhor. Tem tantas barreiras, tantas feridas, tantos pecados. Vinde com amor, com carinho. Vinde com teu poder. Abraçar nossa criança interior. Nesse último dia da novena. Meus irmãos e minhas irmãs, a gente vai fazer a parte da oração. Mas antes da oração, entenda bem. Nós temos que entender. Deus tem um projeto para a tua vida, para a minha vida. Não basta apenas querer pedir a graça universal. Muitas pessoas falam dessa graça universal. Muitas pessoas estão rezando hoje, fazendo celebrações. Mas a verdadeira devoção, ela está dentro de você. Deus quer que você celebre no teu coração. Celebre o quê? Nós estamos no tempo do advento. Jesus precisa nascer verdadeiramente no nosso coração. Nós não estamos amando como nós deveríamos amar. Nós não estamos perdoando como nós deveríamos perdoar. Nós não estamos seguindo a vontade de Deus como deveríamos seguir. Olha, cuidado. Eu sempre falo isso. Parece que eu não sou ouvido, gente. É incrível. Olha, eu vejo toda a nossa igreja. Nós fazemos eventos e mais eventos e mais eventos. E é bonito e todo mundo exalta e faz coisas lindas, celebrações maravilhosas. Mas a grande celebração não é feita. É uma vida de castidade no coração, de amor, de pureza, de perdão, de verdadeira entrega a Jesus. Como queremos que Jesus nasça se nós não estamos nem preparando essa manjedoura no nosso coração? Santa Catarina de Sena, ela vai preparar um altar, uma manjedoura para Jesus no seu coração. Ela não tinha muito tempo para rezar, e ela queria rezar, contemplar, adorar. Ela queria só ficar adorando Jesus, amando Jesus. Era apaixonada por Jesus. Isso sim é o verdadeiro amor. E ela constrói no seu coração esse altar, essa manjedoura. E nós somos chamados a isso, a abrir, a criar em nosso coração também um lugarzinho ou uma casa, uma mansão para Jesus. Eu digo para vocês, eu nem olho mais para as grandes celebrações, eu me preocupo muito com os micropassos que nós temos que dar. A pequena via de Santa Teresinha, eu acho que nesses tempos, como nunca, a pandemia veio trazer um grande ensinamento. Deus está falando através da situação, das crises do mundo. Estamos vivendo um tempo dramático, um tempo de muita luta, muito combate espiritual, como nunca. De grandes pecados, como nunca também. Nunca se pecou tanto no mundo. Nunca se afastaram tanto de Deus. Como se afasta de Deus? Vocês acham? Não. Muita gente fala, Arthur, eu acho que é o contrário. Muita gente se converteu, está seguindo Jesus. Não. As pessoas estão seguindo o seu ego, muitas vezes. Elas se aproximam da igreja, sim. Ou se aproximam de pessoas da igreja que tocam elas. Mas elas não estão ainda seguindo Jesus. Seguir Jesus está muito além do que a gente pode imaginar. As pessoas estão seguindo ainda a sua própria religião. Elas são autodidatas em espiritualidade, em religião. Elas querem seguir aquilo que elas gostam, aquelas que elas acham agradáveis para elas. Elas não querem seguir a verdade. A verdade é muito dura, porque a verdade passa pela cruz, pela renúncia de nós mesmos, pelo amor verdadeiro. Se você não está vivendo esse amor, posso te dizer a verdade? Que adianta a tua oração, ela é furreca. Se a minha oração, ela não me leva a me converter, a eu mudar de vida, que oração é essa? Você está rezando para quem? Você está rezando para quê? Ah, estou rezando porque eu preciso de um emprego, eu preciso de uma cura, eu preciso de não sei o quê. Claro, todo mundo precisa disso. Mas e se você morrer amanhã? O que adianta a tua cura, teu dinheiro, teu emprego,
A gente não pensa, parece que falta sabedoria mesmo. Somos tolos, todos nós somos tolos. Agarrados à matéria, agarrados a tudo que é, olha, guru espiritual ou personal, ou coaching, ou essas bobagens todas. Até eu me tornei já um guru, guru ridículo. Isso, gente, essa guruzada que o pessoal acha que somos alguma coisa, somos nada. Isso é ridículo. Eu falo para vocês, as pessoas estão vivendo um momento, acho, de maior tolice no ser humano, esse tempo que estamos vivendo agora. É tamanha tolice. Trocamos Deus, a verdade, pelo relativismo de uma espiritualidade enfraquecida, humanizada demais. Olha só, até padres estão humanos demais, falando, ai, nós somos humanos demais, somos não sei o quê. Gente, humanos demais, coisíssima nenhuma. Nós somos do céu, nós vivemos no céu, eu vou voltar para o céu, você também. Então acorda, criatura. Eu falo sempre isso, até meio brincando, mas é sério. Acordem. Vamos acordar hoje, dia da graça. Mas a maior graça que você tem que pedir é a graça da tua conversão, da minha conversão. Senão nada presta, gente. O mundo não serve para nós. O que adianta esse mundo inteiro e você morrer amanhã? E não levar nada na tua bagagem. O teu livro é um livro em branco da tua vida. Por quê? Você vai falar o quê para Jesus? Ai, Jesus, eu tive tantas horas no manicure, na cabeleireira, comprando bolsas, sapatos, iates, carros, barracos, trabalhando, ganhando meu dinheirinho. Grandes, investindo. Todo mundo está vivendo a sua vida como... Olha, sinceramente, dá um sentimento, às vezes, até de derrota. Deus nunca vai ser derrotado. Mas o sentimento que você vê no mundo de hoje é um sentimento de derrota. Porque as famílias estão destruídas, os casamentos, os relacionamentos. Os jovens estão vivendo uma sexualidade, uma depravação desde cedo. Usando drogas como nunca, que eu tenho acompanhado milhares de jovens. Isso está gerando um vazio, busca pelo suicídio, pela morte. Busca pelas loucuras das suas cabeças. Ninguém quer casar, acho que querem casar por algum interesse. Então, o que, que vocês acham, ou como vocês acham que Deus está olhando isso? Então, peço para vocês, acordem. É tempo de acordar. Não é tempo mais de brincadeira. Hoje, o dia da graça universal, pede a conversão tua e da tua família. Quem tem filhos tem a obrigação de pedir pelos seus filhos. Senão, Deus vai te pedir conta da alma deles a você. A você que é pai, a você que é mãe. Não brinca com isso. Hoje é um dia muito sério, é um dia de graça, sim. Mas eu digo para vocês, em vez de festejar, vamos, sabe o quê? Concentrar-nos na verdade. Que nós precisamos nos convertermos. As pessoas estão preocupadas com festa de Réveillon, mas não estão preocupadas com a sua conversão. Em se confessarem. A prioridade não é se confessar. A prioridade é a festa de Natal, de Réveillon, de Carnaval. Mesmo que sejam canceladas em todos os lugares das festas, os jovens estão desesperados procurando resenhas. Estão procurando lugares para fazer de tudo que não pode. Então, cuidado com aquilo que você está buscando. Todos nós estamos, muitas vezes, buscando até o nosso ego. A nossa vaidade. Eu consigo ver uma igreja nova nascendo. Como dizia São João Paulo II, mesmo que tenhamos que voltar a sermos 12 pessoas fiéis, mas que sejamos 12 pessoas que sigam verdadeiramente a verdade. Eu não tenho medo de ficar sozinho. Eu não tenho medo, eu falo para vocês de verdade. Tô nem aí se o Vim de Verde amanhã vai fechar, se ninguém vai seguir o Vim de Verde. Eu não tô nem aí para isso. Likes, seguidores, vocês podem ir embora, todo mundo. Eu não estou seguindo a onda, a manada, a galera que está seguindo todo mundo. Eu não quero agradar ninguém. Eu quero agradar ao meu Senhor, ao meu Salvador, ao amor da minha vida. A verdadeira pobreza, gente, não está no dinheiro. Ou riqueza, está num coração que faz a vontade de Deus. Grava isso. Que o teu desejo se una ao desejo de Deus. E você vai conseguir todas as graças na tua vida, independente de ser um dia hoje, dia 8, você vai ter dia das graças universais todo dia. Assim é na minha vida. Todo dia acontece a graça de Deus na minha vida. Vocês sabem qual vai ser meu pedido hoje? Que se convertam meus filhos,
a minha família, todas as pessoas estão ligadas a mim, mas principalmente todos os pedidos que vocês mandam para mim, vou entregar hoje na Graça Universal, e que o único pedido que eu tenho material, construir o Santuário São Padre Pio. Acabou, eu não tenho que pedir mais nada, eu não quero nada para mim, eu quero construir o Santuário São Padre Pio, que a obra continue, se for vontade de Deus, se não que acabe, que morra, e também que todas as pessoas que me mandam pedidos de oração recebam as suas graças, suas bênçãos, a cura, a libertação que precisam, mas por um motivo, para que elas sejam, se apaixonem por Jesus, para que elas sigam Jesus, de verdade. Eu queria que você que está me ouvindo hoje, abre teu coração. Vamos fazer a oração da novena para terminar esse dia e você poder ir na igreja ou na tua casa celebrar meio-dia, o dia da Graça Universal. Repete comigo assim com muita fé. Deus vos salve Maria, cheia de graça e bendita mais que todas as mulheres, Virgem singular, Virgem soberana e perfeita, eleita por Mãe de Deus e preservada por Ele de toda a culpa desde o primeiro instante da sua concepção. Assim como por Eva nos veio a morte, assim nos vem a vida por ti, Maria, que pela graça de Deus tem sido eleita para ser a mãe do novo povo de Jesus Cristo. Olha só que legal. O novo povo, esse povo que São João Paulo II profetizava, o Papa, que Jesus tem formado um novo povo com seu sangue. Olha que lindo, é com sangue, com martírio, com a sua cruz. A ti, puríssima mãe, restauradora da caída linhagem de Adão e Eva, dos meus antepassados, né? Viemos confiantes e suplicantes neste dia tão precioso, o dia da Graça Universal, Mãe, para rogar que nos concedas graças, a graça da conversão, a graça da cura, da libertação, de sermos livres de toda mancha do pecado para seguir o teu Filho Jesus Cristo. Confiantes, Mãe, de que nunca ninguém que vos procurou e vos suplicou fosse por vós desamparado. Eu, confiantes, eu venho até vós, aos teus pés, mãezinha, para pedir as graças para minha família, as graças que eu vos peço nesse dia tão especial. Alcançai-me, mãe, todas as graças que são necessárias para a minha salvação e aquilo que eu estou pedindo, mãe, que seja para o meu bem e para o bem da minha família. Amém. Que os anjos digam amém. Levanta teus braços com muita fé. Tenha fé. Cria na tua oração. Não reza por rezar. Reza com amor. Pai nosso, papaizinho, querido, amado. Pai nosso, que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Olha para Maria, a medianeira das graças, a porta do céu, nossa mãe querida, e diz para ela: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai. Fala para Ele. Glória ao Filho. Glória ao Espírito Santo, como era num princípio, agora e sempre. Amém. Que os anjos digam amém. Abrindo nossos braços ou colocando a mão no coração, diz: Bendita seja a tua pureza e eternamente o seja, pois todo um Deus se recreia em tão graciosa beleza. A ti, celestial princesa, Virgem Sagrada Maria, vos ofereço neste dia alma, vida e coração. Olhai-me com compaixão e não me deixeis
ó Mãe minha, Mãe querida, a tua Imaculada Conceição, ó Virgem Maria, Mãe de Deus, anunciou alegria ao universo inteiro. Amém. Coloca agora verdadeiramente a mão no teu coração e consagra. Consagra tudo que você traz na tua vida, no teu coração. Ó minha Senhora, diz para ela, ó minha mãe, eu me entrego inteiramente a vós, mãezinha, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o que minha boca fala, o meu coração, tudo o que ele sente. E porque assim sou vosso, ó boa e incomparável mãe, diz para ela, guardai-me, defendei-me, a mim e a minha família, como coisa e propriedade vossa. Amém. Guardai-nos, mãezinha, também como filhos muito amados, amados de verdade, por um amor sobrenatural. Independente de sermos obedientes ou não, tu nos amas, mãe, com tanto amor, com tanto carinho. Fecha teus olhos e prepara teu coração para o momento da graça universal. Faltam poucas horas. Levanta teu braço e diz, independente também da época do ano que você for fazer essa oração, todo final de novena, Nossa Senhora abre o céu para nós. Nossa Senhora derrama graças abundantes sobre aqueles que creem, sobre aqueles que esperam, sobre aqueles que confiam no poder e na graça de Deus. Abre tuas mãos e você vai rezar agora em nome, teu nome, em nome da tua família. Ó Virgem Maria, Imaculada Conceição, Porta do Céu, minha mãe querida, medianeira das graças, abri para nós o céu, para receber todos os nossos pedidos, pedidos pelas nossas gerações todas, pelas nossas heranças, pela cura emocional, pela cura espiritual, pela cura física, pela quebra de padrões, de fracassos, de repetições na área material, na área pessoal. Vem, mãezinha, pela intercessão dos santos, grandes santos, intercessores nossos, baluartes nossos. Vinde, mãezinha, derramando graças abundantes nessa bênção, esmagando a cabeça de Satanás, de toda influência maligna e demoníaca que possa nos atacar, nos influenciar, nos destruir. Em nome do teu filho Jesus, mãezinha, nesse final de novena, nós pedimos a tua bênção, a bênção do teu filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Que Deus Todo-Poderoso, maravilhoso, milagroso, olha, que Deus na sua misericórdia, no seu amor, pelas mãos de Maria, pelo seu coração imaculado, pelos méritos de todos os santos, te abençoem agora. Recebe essa bênção que ninguém pode impedir a você de receber, a tua família de receber, porque Deus já quis te abençoar, não depende de nós. Deus já quis nos abençoar, já quis nos salvar, por isso mandou seu filho. Recebe agora essa bênção de conversão, de salvação, de cura, de libertação, de milagres. Que Deus Todo-Poderoso nos abençoe agora pelas mãos de Maria. Faz o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que os anjos, os santos, digam amém. Que Nossa Senhora diga amém. E agora, você que se uniu ao exército de Maria, recebe especialmente o carinho de Nossa Senhora. Além dessa bênção, quem nos ajuda, colabora com a gente, está com a gente lutando, suando, olha, brigando pelo reino de Deus, você merece, além da bênção, um carinho. Um carinho que é, lembre-se que nós vamos estar rezando por vocês, sempre. Nossos colaboradores, todos que nos ajudam a evangelizar, a pregar, a divulgar essa obra, nós rezamos, eu rezo todo dia por vocês, todo dia. Minha oração pode não ser maravilhosa, mas eu rezo todo dia por vocês.
E outra coisa, recebo além da bênção de Nossa Senhora, outro carinho. Os nomes de vocês ficarão embaixo do altar do Santuário São Padre Pio, para sempre. Quem ajudar a construir o santuário, eu vou fazer uma lista, daqui a pouco pedir para vocês me mandarem todos os nomes da família de vocês que eu vou imprimir e vou botar, chumbar, embaixo do altar, ficará para sempre. Todas as pessoas que nos ajudaram a construir o Santuário São Padre Pio. E todas as missas que forem celebradas serão celebradas por você e pela tua família. Porque a gente com certeza vai para o purgatório e a gente precisa de missas. Então todas as missas serão celebradas ali pelas nossas intenções. Olha que lindo. E eu preciso disso, não sei se você precisa, mas eu quero isso, eu preciso disso. Então que Nossa Senhora abençoe a você especialmente, poderosamente, junto com São Padre Pio. Faz o sinal da cruz, recebe agora a bênção da Imaculada Conceição e a unção do Vinde Vede. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que os anjos digam amém. Não se esqueçam de rezar por mim também, tá? Meio-dia, reza um pouquinho por mim também. Amém. Muito obrigado.